Fala galera, tudo beleza? Tô eu aqui, Capoz, olha, para trazer minhas primeiras impressões dessa gameplay topíssima que o Revental trouxe pra gente. Galera, o que eu posso perceber nessa gameplay é que eles tentam não, estão mostrando, né, pra gente os três arquétipos formando uma classe, né, que seria mais ou menos isso, como você poderia aplicar, né, eles estão jogando, né, isso aqui seria o jogo, né, vamos jogar, pá, ó, aqui, ó. Eu usei essa habilidade de um determinado arquétipo, do outro arquétipo aqui agora. Ali ainda tem um taunt onde vai me dar mais dano físico, né? Aqui ele vai usar a mesma coisa, ó. Ele usa esse arquétipo aqui para realar. Ali ele tá pegando mais shield, né? Tá pegando mais para apanhar menos. Às vezes esses bichos são fortes dentro do jogo. E aí ele também tem um arquétipo para dar o dano. Você vê que ele se cura e tem um escudo para ganhar defesa, daí ele já vai distribuindo um ataque, você vê, ele já tá formando uma estratégia, né? Eu tenho vida, tenho defesa e agora eu vou partir pra porradaria. Aqui é a mesma coisa, você vê que ele vai combando os arquétipos para formar aquele combo, digamos, o combo perfeito, né? Ali ele transforma o bichinho num sapo. Eu não sei, mais que tá em área, né? Eu acho que transformar o bicho num sapo seria mais para bichos mais fortes, né? Ou para ganhar tempo. Aqui é a melhor parte, cara. Ele, olha, ele comba. O tornadinho de fogo com um ataque de flecha aqui são de arquétipos diferentes, apesar de eu não ter um domínio sobre todos. E dá para perceber que são arquétipos diferentes. Aqui ela a mesma coisa, ela tá se curando, daí a pouco ela dá um ataque. Olha essa parte aqui, imagina isso aqui num PVP, você isola alguém, né? Que a gente chama no Tibia sequestrar um player, sequestrou. Só que aqui a diferença é que esse tornadinho não impede, né? Que curas e efeitos de ataque cheguem até o cara, né? Diferente da Magic Wall no Tibia, né? Mas de qualquer forma, é uma outra dinâmica. Eu acho que é mais legal, assim, sabe? Dá mais possibilidades. Aqui é a mesma coisa, combinando os arquétipos, fazendo os combos. Olha aqui, eu meio com Knight, atirador de flecha, guerreirão, atirador de flecha, que também é mago. Aqui ele já vai soltar umas magias. Olha lá, soltou umas magiazinhas ali. Parece ser uns ataques mais de guerreirão mesmo, bruto, pauleira. A mesma coisa, você pode perceber que eles estão usando os arquétipos, formando as classes e mostrando para você que é possível, né? Você jogar lá um paladino, você vê que é um ladino ali, ainda tem ataque de assassino. Então, assim, você faz do jeito que você achar mais top. Aqui também, ó. Pauladeira, mesma coisa, cara. Eles estão desenvolvendo a ideia para que você entenda como que vai funcionar as classes, que você vai ter opção de fazer tudo que uma classe faz, outra classe faz. Aqui, ó, topíssimo, cara. Olha, ele juntou a galera, soltou duas magias diárias para matar os lobinhos ligeiro. Muito da hora mesmo, cara. Achei sensacional, cara. A gameplay foi muito boa mesmo. Tô curtindo demais. Achei assim que tava dentro, não tá dentro das expectativas do que seria uma gameplay para mim, mas sim, muito massa aqui a parte, ó, eles indo, parece que em parte, né, upar. Aqui o guerreirão já junta a tropa nele e faz a bagaceira. Cara, eu achei assim, sensacional, gameplay muito boa. Sei que tem gente reclamando, né, não sei o quê, mas assim, eu também entendo do outro lado. Por quê? Imagina comigo, a gente tem meio que uma noção do que é uma gameplay, tá ligado? A gente tem. Isso daqui é uma gameplay? É. Vamos ser honestos? Vamos ser honestos. É uma gameplay. Só que é o que a gente esperava? É isso que eu tô querendo dizer. Não era o que a gente esperava. A gente esperava uma gameplay jogada mesmo, com uma interação humana, sei lá, cara. Eu não sei. Parece que ficou faltando alguma coisa. Eu não sei te explicar, mas dentro de mim ficou faltando alguma coisa. Então, assim, cara, é uma empresa com 20 funcionários, mano. Na boa, são 20 pessoas trabalhando aqui nessa empresa. Não são 20 mil pessoas. Isso daqui não é a Blizzard, não é a Valve, não é, saca? Essas empresas milionárias, não é a Riot, entendeu? Isso daqui, cara, é uma empresa com 20 pessoas. É um projeto feito para uma galera que curte um jogo muito específico, entendeu? Muito específico. Então a gente que curte esse jogo muito específico, a gente tem que dar crédito, sim. A gente tem que ter paciência, sim. Porque a gente não pode agir como se fosse, tivéssemos sido enganados. Não. Mas assim, na moral, fazendo uma piada agora, trazendo pro lado engraçado. Cara, antes de assistir a live, porque eu assisti a live ao vivo, né? Vamos colocar assim. Depois eu fui assistir de novo. Cara, veio uma propaganda do Peter. Não sei se vocês estão ligados quem é o Peter. O Peter é do Ei Nerd, mano. Muito engraçado. Véio, parece que tava falando comigo, mano. Ele falou assim: você sabia que é possível ganhar dinheiro com o YouTube sem ter um canal no YouTube? Eu falei, mano, o Peter tá dando aula pra esses caras mesmo, porque isso aqui
é uma gameplay que não é uma gameplay. Entendeu? Mano, brincadeiras à parte, é só pra tirar uma onda mesmo. Mas se você tá afim de guerra, discussão, morte, paulada, loucura, é só, sei lá, no Discord do Revendal, procurar lá a aba Taberna, que você vai ver de tudo. Que tem uma galera lá que tá putaça. Tem uma galera lá que tá, ó, braba, brabíssima. Mas vamos ficando por aqui. Galera, eu agradeço a vocês que estão assistindo meus vídeos, fico muito feliz, deixa seu like, eu tô, ó, satisfeitíssimo com a galera, muito obrigado mesmo, um beijo e fui.